Câmara Municipal de São Filipe fazer sexta-feira a segunda edição de Gala de Excelência Escolar, com o objetivo de premiar que os 40 melhores alunos de 4 agrupamentos escolares de município, que trabalham de 1º a 12º ano de escolaridade. O objetivo é reconhecer e valorizar mérito, educação e esforço no desempenho escolar dos alunos. No início de novo ano escolar, Câmara de São Filipe está realizando para a segunda vez Gala de Alunos de Excelência. Alunos de 1º ano a 12º ano, que destaca para seus aproveitamento e disciplina ao longo do ano letivo 2021-2022. Para representar alunos, Cristiano da Silva fala que é um dia memorável e importante para alunos distinguidos. São estas iniciativas que servem não só para reconhecer o mérito e a excelência, mas, sobretudo, para motivar a que todos nós possamos fazer mais e melhor. O caminho percorrido no ano letivo anterior foi de muito trabalho e estudo. Fomos chamados a ter confiança e resiliência, pois o cenário era de muitas incertezas. O caminho foi desafiador, sim, mas a vitória foi uma doce conquista. E hoje comemoramos a nossa vitória juntos, daqueles que acreditam que a educação muda as pessoas e as pessoas mudam o mundo. Para a vereadora de área de educação, Eva Spínola, todo esforço tem sempre uma recompensa. Esta prática que hoje celebramos pela sua segunda vez em São Filipe, a prática de premiar e reconhecer, merece uma atenção especial de todas as autoridades, privadas e públicas, e da sociedade em geral, pois só assim podemos consciencializar as crianças, os jovens, de que os desafios do desenvolvimento, da competitividade e da concorrência do mercado, do progresso e da globalização exigem de nós qualidades e excelência. E, acima de tudo, a educação é o melhor caminho para a realização do ser humano e do bem comum. É neste sentido que nós apelamos aos caros alunos premiados hoje que se mantenham focados nos seus estudos, que nunca desistam daquilo que querem para evoluírem como estudante e como pessoas. E presidente de Câmara de São Filipe, Nunes Silva, te reforça a educação. É um de que se forte aposta de autarquia são filipense. Desde a nossa tomada de posse, temos feito essa parceria com o Ministério da Educação, através da delegação do Ministério aqui no município de São Filipe, mas particularmente com todos os agrupamentos escolares do município, os 4 agrupamentos escolares no município. A maior arma de combate à pobreza é o investimento na educação, nas pessoas, no capital humano. Porque eu tenho a certeza de, em cada família, que um membro, um filho, consegue a excelência escolar e formar-se, tem muito mais oportunidades de ter trabalhos dignos e, com isso, poder iniciar um processo de inversão do ciclo da pobreza. Ainda falando de ensino e de educação na ilha, e mais precisamente na São Filipe, FICAS, em conjunto com a Delegação Escolar e Sumol Compal, realiza atividades para a marca Dia de Alimentação, direcionado a alunos de Escola Básica de Santa Filomena. Em nome da Compal, mais uma vez, um obrigado. Só quero deixar aqui um alerta importante a todos. Realmente cabe a nós, adultos, instituições privadas, instituições públicas, dar todo o apoio e as ferramentas que nos cabe a nós para as crianças, porque realmente são elas que vão ser o nosso futuro e são elas que nos vão cuidar de nós. A FICASE, enquanto instituição de ação social escolar, tem vindo ao longo dos anos a promover a igualdade de oportunidades no acesso à educação. Como é sabido, a solidariedade é um dos princípios basilares da convivência humana. A Sumol Compal tem sido um bom exemplo de generosidade e solidariedade. Ao longo destes 14 anos de parceria,
Esta empresa já ajudou com materiais escolares cerca de 27 mil alunos por todo o país, ajudando as crianças no acesso à educação, bem como no sucesso escolar. Eu não podia deixar mais uma vez de agradecer à empresa Compal, de que se hoje temos menos abandono escolar, se hoje temos mais aproveitamento, é graças também à parceria entre a Ficase e Compal, que nos permitiu de não deixar alguns de nossos alunos para trás e melhorarmos os nossos resultados educativos. Dia Mundial de Alimentação, que está comemorado 16 de outubro, sob o lema Não Deixe Ninguém para Trás.